Alô, meus amigos, mais um Almoçando com a Notícia nesse Jaraguá Tênis Clube, que é sensacional. Jaraguá Tênis Clube é espetacular. E não é só de tênis, não. Tênis já botou alguns campeões por aí afora, vai botar mais campeões aí à frente, não tenho a menor dúvida, mas também é um clube hoje social, com salão climatizado, grandes acontecimentos ocorrem exatamente ali dentro daquele salão climatizado, inclusive o famoso vermelho e preto, né? Eu não torço pelo Flamengo não, viu gente? Agora, pelo baile vermelho e preto, eu torço. Agora, quem disser que eu tenho que torcer pelo Flamengo, vai logo receber uma notícia que os meus telespectadores já sabem, mas os meus convidados não sabem, então lá vai. Eu nasci no Rio de Janeiro, em frente ao Fluminense. Então eu sou o quê? Fluminense. Pois é, sou Fluminense, nas Laranjeiras. Então, vamos em frente. Agora, lá em casa, minha mulher é Flamengo. Meu Deus. Agora, não, mas nós temos um acordo. Quando o Flamengo joga com outro time, eu torço pelo Flamengo. Quando o Fluminense joga com outro time, ela torce pelo Fluminense. Quando os dois jogam, nós dois brigamos. Mas sou Fla-Flu. Pois é, aí quando é Fla-Flu, nós dois brigamos. Porque aí não dá certo. Pois é, não dá certo. Mas vamos lá. Tem que pegar o microfone para... Mariana é corintiana, hein? É o que é corintiana, né? É. Tá certo, daqui a pouco eu chego em você. Bom, gente, eu queria dizer a vocês o seguinte, eu tô tendo uma honra muito grande e uma emoção maior ainda de... Talvez até na comemoração das minhas 27 mil entrevistas, estar fazendo uma entrevista coletiva, individual não, mas coletiva, que eu não fiz até hoje. Com gente como a gente, cada vez mais gente, e ensinando a muita gente por aí como é que se vive. Eu chego, estou arrepiado. Eu estou arrepiado porque do meu lado esquerdo está a Tereza Nelma. Do meu lado direito está a minha querida amiga Valquíria Lúcio. Ambas são, uma é vereadora e é fundadora da Associação Família Alagoana Down. E a outra é pedagoga, advogada e presidente da Associação Família Alagoana Down. E a primeira coisa que a gente tem que dizer para vocês aqui, e eu vou repetir, é que Down é um nome como outro qualquer. Não tem nada uma coisa a ver com outra. É gente igualzinha a gente, que labuta, que briga, que brinca, que dança, que noiva, que casa, que tem filhos, e que por aí vai. E por aí vai. Gente alegre, contente, gente que trabalha, que labuta e que vem fazendo coisas maravilhosas. Eu tenho aqui uma, por exemplo, que é pedagoga. Oh, já a gente vai chegar nela, mas antes, Tereza Nelma, que honra foi essa que você me deu, Tereza Nelma? Por favor. Olha, boa tarde, Geraldo Câmara. Eu estou muito emocionada hoje de reunir esse grupo. Sou eu, daqui a pouco eu choro, que choro mesmo. De reunir este grupo, um grupo que faz parte da minha história de vida, desde a década de 90, eu já vi falando em décadas, né? Que é o grupo que nós iniciamos. Isso é para me provocar. E hoje são mulheres, hein, moças, cara, isso jovens. Isso é para me provocar. Não. Se você fala em décadas, eu vou falar em quê? Não é, Zezé? E aí... Como dia 21 de março é o Dia Internacional e Municipal, graças a uma ideia da nossa querida Valquíria Lúcio, que me deu o projeto de lei e eu apresentei na Câmara, é o Dia Municipal da Síndrome de Down. Perfeito. E cada vez mais nós estamos mostrando a inclusão, a superação, esquecendo a síndrome, vivendo a vida. Perfeitamente. Né? E aí eu falei com o... Aliás, eu achei maravilhoso você dizer isso. Vamos cortar essa palavra, síndrome? Cortar. Eu conheço a Raquel. Eu também. Eu conheço a Cristina. Oxi. Eu conheço Mariana. Isso aí. A Bárbara. Isso aí. E Flavinha desde pequenas. Perfeitamente. Né? Raquel tem a idade da minha filha Yara Janaína. Né? Sempre acompanhando as duas. Certo? E aí nós estamos sempre juntas. E me deu uma saudade danada. Eu disse, o que é que eu posso fazer para trazê-las, para a gente fazer um grande encontro? E o seu programa foi o lugar melhor que nós pensamos de trazer. E fiquei feliz das mães como Nilce, Zezé, Tereza, a Maria José, tia de Cristina e a Valque Bárbara, tá certo? Aceitarem vir aqui junto com a gente bater esse papo com você. Que eu acho maravilhoso. É. Olha, elas estão com mães, com tia,
com gente que naturalmente sabe a vida delas e sabe que maravilha foi criar essa gente bonita que está aqui conosco hoje. Isso é que é o importante, não é, Tereza? Isso mesmo. É assim que nós entendemos a vida. O sol nasceu é pra comer, para brilhar. E todos precisam estar juntos. E eu acredito nesse mundo, né? Desde a década de 90, desde que eu tenho trabalhado, quando doutor Porongaba, doutor José Gonçalves me convidaram para uma reunião na casa do doutor José Porongaba, em 1990, para que a gente pensasse uma associação. Aí veio o Márcio Canuto, veio o Tereza. Isso é história. Veio o Nilce. Que ano foi isso? 1990. Olha que beleza. E eu prontamente... Já lá se vão 25 anos. É. Eu era diretora da Educação Especial do Estado. E aí eu disse, vamos criar a associação. Quantas noites nós fizemos reuniões na casa do doutor José Porongaba, na casa do doutor José Gonçalves, lá com o Márcio Canuto, para a gente sonhar, pensar o melhor que nós poderíamos oferecer, não é? E hoje nós estamos com estas jovens, tá certo? Com este sucesso, com esta superação. E ontem eu fiquei pensando, viu, Zezé? Como é que eu vou colocar? Como é que eu vou colocar a superação? Não, vou colocar as jovens, né? Raquel, Flávia. Aí tive a ideia de colocar o perfil um pouco de cada uma, né? Flávia. E colocou, quando apresentou, colocou. Quando apresentou, vamos esperar para ir apresentando. Ah, pô. Vamos. Primeiro, vamos dar a palavra à nossa querida Valquíria Lúcio. Né? Valquíria, pronto, usa esse microfone, Valquíria. Pronto. Boa tarde, que bom estar de volta. De volta, né? Você de volta também. Tereza, de volta, você de volta. Todo mundo volta para esse programa. Todo mundo volta para esse programa. É um porque acolhe. Que coisa não boa. É? Acolhe, que divulga, não é? Mostra as dificuldades e a superação. Verdade. É o que a gente vai fazer hoje aqui. Né? Que bom reunir esse grupo assim maravilhoso. Que em certo momento da minha vida eu sempre disse, são meus Dow. Né? Assim que eu tava, meus Dow, minha mãe, meus pais. Aí todo mundo, você, sua mãe, sua... Não, mas tudo é meu, tudo é meu. Então que bom estar aqui com vocês. Geraldo, você também é uma figura assim. Mas você não precisa ficar tão perto. Não, né? Microfone. Não pode sentar na tarde. Se quiser, eu lhe dou esse. Pronto. É uma figura assim, é um ícone, né? No jornalismo. Obrigado. Que acolhe todas as notícias. Essa, né, pra gente. É uma notícia amorosa. Para mim não é, para mim não é notícia, para mim não é notícia. Para mim é aquilo que eu falei no princípio do programa. Gente como a gente que vai discutir problemas com a gente aqui. Nós vamos discutir coisas, nós vamos discutir problemas da vida. Nós não vamos discutir se é Down ou se não é Down, se é isso ou se é aquilo, porque todos nós somos iguais. E elas provam isso a cada minuto e a cada dia, crescendo e vibrando como gente, não é isso? Cada uma fazendo uma coisa, fazendo uma função, tendo uma função na vida, tendo uma vida linda. É isso que interessa, verdade. Não é, Valquíria? Verdade, e a diversidade faz isso, né? Com certeza. Que impõe o mundo, né? Com certeza. Sermos diferentes e buscando sempre os objetivos que cada um acha que deve tê-los. O que eu quero é que os ignorantes da vida, aqueles que, talvez alguns daqueles que estejam do outro lado, ao final desse programa, dissem assim, mas como eu era burro. Deus queira. Como eu não que sabia. Eles estejam ouvindo. Como eu não sabia que gente boa é essa. É verdade. Não é, não? Estamos só no começo. Futuro do país. Exatamente. Estamos só no começo do programa. Exatamente. Não é isso? Que isso bom. Mesmo. Mas que bom você ser presidente de uma associação como essa, que já vai para 25 anos, Tereza. 25 anos. 25 anos. E obtido grandes progressos nisso? Grandes progressos, muitas dificuldades, né? O progresso está aqui. Nessas meninas que foram os pais que criaram a instituição. Claro. Não é isso? Depois seguiram cada um o seu caminho, né? E eu fiquei batalhando com outras equipes que estão lá. Perfeito. Não é verdade? Bom, deixa eu chamar a Nilce Bandeira. Nilce, como vai você? Tudo bem. Você sabe o prazer que eu tenho de receber eu você? Eu é que estou honrada em participar dessa mesa. Quantos filhos você tem? Só tenho a Flávia. Você tem a Flávia? É, não, você não tem Flávia. Só a Flávia. Você tem a Flávia. Flávia, com certeza, que não vale por mil. Hein? Que vale por mil. Vale por mil. Vale por mil. Ela te deu muita dor de cabeça quando era pequena? Não, dor de cabeça não. Dor de cabeça não. Que eu tô falando é... Ela era levada? Capeta, mais ou menos, capetinha. Mais ou menos. Não, não tanto, mas... Não tanto, né? É. Mas... Depois, ela disse que é maior. Eu já ouvi ela dizer que era maior. Era maior. Nilce, eu não vou dar o nome que as pessoas dão. Eu não vou dar aquele famoso nome de
foi uma missão, é uma missão. Nada não, disso. Não é. Foi um amor enorme, não foi? É, aquela coisa, normal. Né? Uma filha como qualquer ser. Qualquer. Exatamente. E isso foi bonito? Mãe, com certeza. Tem pra sido mim bonito. É que tem sido realmente um acréscimo. Certo. Como foi, só para as pessoas entenderem, como foi assim, o crescimento da Flávia em termos de chegar onde ela chegou? Porque ela já chegou e vai chegar muito mais com longe. Com certeza. Porque a Flávia, para quem ainda não sabe, primeiro está noiva. Aí ela diz, ó, estou noiva. Não venha não porque ela está noiva e é bonita. Pedagoga. E é funcionária do Senai. Com certeza. Claro que se esforçou muito e você também ajudou muito. Como foi esse crescimento dia a dia? Eu tive o privilégio de conhecer a Zezé quando a Flávia nasceu. E foi de grande ajuda. A Zezé... Zezé Gonçalves. Mãe da Raquel, que daqui a pouco a gente chega lá. Ela já tinha... A Raquel já ia fazer um ano, né? Quando eu conheci a Zezé. E ela me ajudou bastante. Eu encontrei excelentes profissionais, apesar de ter sido há alguns anos, né, que as coisas eram mais difíceis. Mas quando a gente procura, a gente encontra. Qual é o profissional? Não estou perguntando o nome da pessoa. Sim, sim. O profissional mais importante nesses casos? Em primeiro lugar, o pediatra. O pediatra. E realmente eu consegui, fantástico. Perfeito. Porque é o primeiro... impacto. Perfeitamente. Né? Então, a partir daí, você tem que ter uma série de profissionais que vão realmente lhe ajudar. Muito bem. Fonoaudióloga... Agora, você não acha que o maior profissional é a mãe e o pai? Ah, com certeza. São com eles certeza. Os isso maiores aí, profissionais, no caso. Porque tudo começa com os pais. Se os pais não têm uma boa acolhida, se os pais não aceitam seu filho, como é que eles querem que os outros aceitem? Então, tudo começa com os pais. Não, como é que eles querem que os filhos os aceitem? É, tem que ser para querer começar por aí. Exatamente. É. Não com quer certeza. Me aceitar. É. Eu vou brigar pela vida. Com certeza. E vou mostrar que eu com posso. Certeza. Pode. Eu pode. Quero, eu posso, eu faço. É acreditar. Não é? Acreditar. A gente pode acreditar e dar chance para que o outro cresça. Não é? Exatamente. Você não deixa pode eu falar. Podar. Vou fazer. Agora eu vou fazer a primeira dobradinha. Olha só, a primeira dobradinha. A minha querida Nilce Bandeira, que está aí dando o depoimento dela como mãe, aposentada da Caixa, viu? Sou. Puxa vida, deve ter posto muita gente no pau, no Serasa. Por aí. Pede perdão. Pede perdão, Nilce, pede perdão. É a sua chance de pedir perdão publicamente. Não é nada de tudo isso, vocês sabem que é a minha maneira de ser. Para que vocês fiquem bem à vontade. Então, eu tenho que apresentar a Flávia. Agora o microfone vai para a Flávia. Flávia, segure sempre pertinho da boca, por favor. Como vai você? Para mim, estou muito bem, graças a Deus. Estou feliz. Eu quero agradecer a Tereza e o senhor também. O senhor está no céu olhando para mim. Se me chamar de senhor, vamos embora. Eu saio. É isso. Fico ou saio? Fica. Tudo fico. Bem. Tá bom. Então, assim, eu quero agradecer realmente vocês, a Tereza, né? E, assim, eu fico feliz eu participar dessa mesa, né? Por esse momento. Né? É um prazer, né? Para mim foi um presente, né? Que Deus me deu. Desculpe eu falar, mãe, que assim, segunda-feira é meu aniversário, já é meu presente. Segunda-feira é aniversário? Parabéns pra você, nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Viva Flávia! E já vai, pelo jeito, já vai ganhar presente. Já vai ganhar presente. Olha só. Já é um presente aqui, olha aí. Olha só, olha só. Olha, essa Tereza não falha. Olha aí. Aqui, vamos lá. O presente. Hã? Agora, porque cantou os parabéns, né, Flávia? Hã? Não era agora. Não era agora, mas agora, né? Dê aí um presente para Flávia. Pronto. Parabéns. Flavinha, posso perguntar o que eu fizer a você? O que é que você se lembra? Até onde, assim, bem longe na sua cabecinha, onde vai a sua lembrança? Olha, a minha lembrança é os momentos que eu passei na minha vida, né? Assim, pela minha infância. Isso. E de agora, né? Eu tenho 30 anos, mas pra mim... Não conta pra ninguém.
Não conta pra ninguém que tem 30 anos. Mas eu tenho, né? Graças a Deus. Olha, se você tem, você soube fazer dos seus 30 anos uma coisa muito bonita, viu? E além do mais, você é bonita que é danada. Então, eu assim, me sinto muito honrada, né? Eu, né, assim, de prestigiar esse momento, mas mesmo assim, eu estou realizando o meu sonho, né? Por ter convidado e ter essa... Minhas amigas aqui, a Tereza, a Raquel, a Bárbara, a Mariana... E a Cristina. Né? A Cristina. Então, para mim, são amigas de infância que eu já... Que coisa boa. Né? Que já sabem, né? Meus nomes que eu passei. Né? Pelas graças à mãe da Raquel, que realmente... Ela que me ajudou muito pela minha mãe. Né? Então, para mim, ela é um anjo, né? Que me ajudou muito por essa vida. Então, eu realmente tenho que agradecer. Né? Eu sou pessoa feliz, eu gosto de fazer coisas que eu gosto, amo as coisas que eu faço, quero realmente, né, realizar esse sonho e ter realmente... meus pés no chão para acreditar. Então, veja bem, você realizou alguns sonhos na sua vida, porque já chegou num determinado momento. Com certeza. Qual é o teu próximo sonho? Conta pra gente. Porque você vai chegar onde você quiser. Com certeza. Onde você quiser. Você é forte, você, olha, você é valente, viu? Sempre eu fui. Eu admiro por mim mesmo, sabe? Isso, Flávia, isso aí! Isso, Flavinha! Eu admiro por mim mesmo, sabe? Porque realmente eu tenho muita fé em Deus, eu acredito muito nele, né? Que inclusive terça-feira, né? Que eu vou realmente fazer monitora, né? Como o César Senai, lá no Senai como mesmo. Como monitora? Com a Bárbara, com o pessoal do SD, né? Então, eu não acreditava que o meu coordenador, Pedro, meu chefe, né, que me deu esse presente, mas eu fiquei sem acreditar. Você está enganado. Quem ganhou o presente foi o Pedro. Pedro, você ganhou um grande presente com a Flávia. Pode ter certeza disso. Com certeza, porque, na verdade, ele foi meu ex-professor, né, meu grande amigo, né, ele sabe disso. E a professora Nívia, que é a assessoria da educação, né, e a professora Marília, que ela me acompanhou desde quando eu era aluna. Né, então, eu tenho que agradecer essas pessoas que realmente me ajudou e me confiou. Então, por isso, eu dou graças a Deus que eu não quero desistir das coisas que eu faço. Eu quero agradecer a minha mãe, o fato que ela realmente, se diz, luta pela inclusão. Né? Eu quero realmente trabalhar como mercado de trabalho, como Senai. Então, seria realmente, sabe, ajudar as pessoas, né, assim, realizando esse sonho, como eu já tive, né? 4 anos que eu estou no Senai. Vou fazer uma surpresa a você. Posso? Fique à vontade. Foca a camisa dela, o logotipo que está ali. Focalizou? Você sabe qual é um dos nossos parceiros nesse programa? SESI Senai. Maravilhosamente bem representados aqui hoje por você, Flavinha. É um prazer. Você passa a ser um símbolo do Senai nesse programa. Muito obrigada. Tá bom? Vamos conversar com os outros? Com certeza. Vamos lá, daqui a pouco a gente volta para você. Não se preocupe, não. Vamos ver Maria José Gonçalves, a Zezé, que é mãe da Raquel Gonçalves, que é extrovertida, alegre, dinâmica e companheira. Eita, Zezé! Como vai você, Zezé? Tudo bem. Zezé, você por si só... Você foi o cão chupando manga. Foi ou não foi? É, que isso? Foi, no bom sentido. Não sabe o que é isso, não? Eu vou explicar. Tua mãe era levada, que era danada. Por isso é que tu é bonita hoje do jeito que é. Chega a suspirar. Hein? Não era? Foi isso mesmo. Não foi? Tem que ser. E ajudou demais, não ajudou? Há 32 anos atrás...
não tinha nada aqui, né? Claro. Aí você recebe um presente de Deus. Isso, exatamente. E tem que dar conta do recado. Tem que dar conta. Tem que dar conta. Tem que dizer, obrigado. É. Obrigado. Vamos partir para a luta. Isso aí. E foi o que eu fiz. Eu saí caminhando. Eu era de São Paulo. Eu sou de São Paulo. Uhum. Ribeirão Preto. E assim que eu... Assim que você nasceu, ela foi namorada do rei do gado. Olha. Em Ribeirão Preto. Em Ribeirão Preto. Aí parti para a luta, procurando. E lá na USP tinha uma enfermeira inglesa que só trabalhava com Down. Certo. Ah, eu fui para lá. Perfeito. E daí trouxe para cá. Às vezes a gente tinha ajuda. Eu hospedava ela na minha casa. Ela passava um mês. A enfermeira. A enfermeira. Que maravilha. Atendia um, atendia maravilha. Outro. E a gente foi aprendendo, né? Ô Zezé, deixa eu fazer uma pergunta a você. Que eu estou à vontade aqui para fazer perguntas, porque vocês todas estão muito bem resolvidas. Então eu vou fazer uma perguntinha. Posso? Pode. Qual é o problema físico que tem a necessidade, assim, vamos dizer, do médico, que tem a necessidade da enfermeira, etc.? É a fisioterapia? Essa enfermeira era uma enfermeira especializada em treinamentos de Down. Ok. E aí tem a parte física, assim. Sim. Essas crianças, elas nascem com uma hipotonia. Sim. Aí ela ensinava a fazer uns exercícios. A gente que tinha que fazer os exercícios. Agora, esses exercícios eram para melhorar o quê? A musculatura. A musculatura. O importante numa criança com síndrome de Down é que ela levante a cabeça e fazê-la funcionar. Ela tem que ver o mundo. Muito pra bem. Ela ver o mundo, aí você tem que fazer uma série de exercícios para segurar a cabeça, porque demora muito para segurar a cabecinha. Certo. Então, são exercícios. Mas aí assim, entra a mãe, entra o pai. Entra a mãe. É uma coisa fantástica de dizer assim: quer ver o mundo? Quer ver o levanta mundo? Levanta a cabeça. É. É isso? É isso aí. Ô, Zezé, que coisa bonita. Aí você passa o tempo todo ensinando. Ela ensinava coisas incríveis que eu não acreditava. E ela dizia, saiu do quarto, diga, saímos do quarto. Vamos fechar a porta, apagar a luz. E eu falava assim, que loucura. Mas eu fazia. Eu saía, falava assim, vamos sair do quarto, fechar a porta, apagar a luz, fechar a porta, vamos descer a escada. E hoje eu vejo que ela sai do quarto, apaga a luz e fecha a porta. Muito bem. Então, era uma coisa que eu não acreditava e depois eu fui vendo. Então, é um ensinamento mesmo, é um treinamento. É um treinamento. É um treinamento. É um treinamento. Muito, é por isso que eu digo, é gente como a gente apenas precisava de treino. De treino. Muito bem. Então, deixa eu falar com a Raquel. Raquelzinha, que coisa boa você com a gente. Obrigada. Em primeiro lugar, extrovertida, alegre, dinâmica, companheira. É bom ser companheira? Gosto. Gosta. Eu gosto muito. Eu ajudo a minha mãe as compras. É assim, eu fico coluna, dores, coluna. Sim. Então, eu tenho que ir com a minha mãe fazer compra. Pra ajudar. Isso. Tem que estar junto. Tenho. Eu quero ficar junto dela. Agora eu vejo as suas companheiras todas falarem entre si, falarem que bom a gente estar junto. Ajuda as companheiras também? Ajuda sim. Ajuda? Ajuda. E ajuda muito? Muito. Muito, muito. O que você gosta de fazer na vida, Raquel? Me conta. Além de namorar. Além de namorar. Não quero. Não quer namorar? Não quero. Não? Eu quero ter amigos por perto. Certo. Eu quero carinho, só carinho, pegar a mão, amigo, amizade, eu quero só isso. Até porque você sabe dar isso tudo. Você não sabe dar isso tudo? Ah, você vai saber. É. Você vai saber uma obra. Você já é minha amiga. Não é minha amiga já? Já sim. Pronto, já é minha amiga, acabou. Oh, quando eu quiser bater um papo, eu ligo pra você. Oh, eu tô precisando que você diga pra mim o que, que eu faço. Ah, você me ajuda? Ajuda sim. Ah, eu sei que você ajuda, porque você tem cara exatamente de companheira, conselheira, na hora certa, chega naquela hora e diz assim, não é assim não, é assim, não é isso não?
Não é, Zezé? É, você tem cara disso. Olha. É? Ajuda o papai. Eu ajudo a minha mãe e ajudo o meu pai. Muito quando bem. Meu pai apronta, vixe, meu pai apronta. Quando ele apronta, você vai lá e puxa a orelha. Eu ajudo a minha mãe. Ela briga, dizendo não faz aquilo, é coisa errada. Ele ensina ele. Ensina ele, olha. Ele tá aprendendo aqui para nós, tá? Tá, não tá? Tá. Tá, mas ele não é bobo. Ele sabe a filha que tem, tem mais do que aprender. Não é não? É. Oh, meu Deus do céu, que coisa maravilhosa. Tem pergunta para mim? Zezé, olha. Faça mais uma pergunta para ela. Faço. Quando diz assim, você é dinâmica, em quê? O que você gosta de fazer da vida? Ah, a minha vida? Eu gosto de histórias. Eu tenho a minha vida. Eu gosto de Zezé Luciano, Chitazinho Chororó. Também é meu sonho. O meu sonho é ser itelista sertanejo. É o quê? Ser o quê? Eu vou ser idealista sertanejo. Idealista sertanejo? É. É? Meu Deus do céu, que sonho gostoso e bom. Agora, você sabe como é que eu olho para você e vejo você, uma coisa em você? Com essa coisa toda que passa na sua cabecinha? Você pode ser escritora. Então, acertou. Acertei? Acertou. Eu quero lançar seu livro aqui no programa. Sheila Maluf, da Editora Viva. Tem uma escritora em ascensão. Por favor, ver os textos dela. Olha aí, já estou indicando você para a minha querida amiga Sheila Maluf. Eu escrevo música também. Escreve música também? É. Olha que coisa bonita. É, todo dia. Quer dizer que se nosso programa pedir a você para cantarolar uma música, você vai cantarolar mesmo? Canto, sim. Mas toca algum instrumento? Não. Só então vamos fazer cantar. O seguinte, eu tô no final do primeiro bloco, canto, pra encerrar o primeiro bloco. Ah, é? É. Eu amo, mexe com a minha cabeça, deixa assim, esquecer de mim. A vida só feita pra viver. Muito bem! Peço licença a vocês todos pra ir até os nossos comerciais. E voltamos logo lembrando do SESI Senai, do SEBRAE, do IOFAL, do Instituto Oftalmológico de Alagoas, do buffet da Isabel Pinheiro, agora delivery, da Bodega do Sertão, onde nós fazemos o nosso bate-papo de 15 em 15 dias, do outro restaurante que é o Filé do Zezé, onde também fazemos o nosso coisa, desse clube maravilhoso, etc. E vai, que daqui a pouco eu volto. Tchau, gente.